Olá, suas lindas, seus lindos! Iniciando mais um vídeo para vocês. Antes de começar esse vídeo, eu gostaria de pedir para vocês se inscreverem no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma notificação de novos vídeos. Deixar o seu like e compartilhar para geral, ok? Gente, essa introdução eu fiz, tô fazendo à noite, infelizmente. Foi uma coisa inesperada, tá? Que surgiu assim, mas foi muito lindo, tá? Vai ser poucos takes, algumas fotos, mas foi feito de coração, tá? É isso. Adoção, vamos adotar os animais de rua, vamos dar amor, vamos retirar assim. Eles precisam do nosso carinho e a gente também precisa do carinho deles. Então, eu vou sim, quantas vezes for possível, eu vou realmente levantar essa bandeira de adotar um animal, não comprar, adotar sim, resgatar os animais de rua sim, tá? Então é isso. E abandono, tá? De animais é crime e maus-tratos também é crime, ok? É isso. Tchau, gente, fica com Deus. Compartilhe esse vídeo, tá bom? Tchau. Gente, peguei esse animal aqui, ó. Olha a situação dele, ó. Cheio de carrapato. Vou levar pra minha casa. Oi, gente. Encontrei essa cadelinha aqui, ó, perdida aqui no bairro e ela tá cheia de carrapato, tá, gente? Olha só, filma aqui. Aqui, ó. Olha só. Fora de carrapato. Nossa, carrapato sem fim aqui, ó. Aqui, ó. A gente tirou muito carrapato daqui, ó. Ainda existe carrapato aqui. Ela tá com machucadinho. A pata dela tá com machucado. Aqui tá cheio de carrapato. Então, assim, eu tô cuidando. Infelizmente, gente, remédio, vai amenizar, mas primeiro eu tenho que tirar esse excesso de carrapato, porque ela tá com muito carrapato. E vou dar banho nela hoje. Gente, quem puder resgatar esses animais de rua, situação de rua, resgata. Porque, gente, olha só o sofrimento desse bicho. Olha só como é que ela tá. Olha só, cheio de machucada. Aqui, carrapato. Isso é carrapato. Entendeu? Eu, se eu pudesse, gente, eu tiraria, resgataria todos eles, mas eu não posso. Olha o olhar dela. Olha o olhar dessa coisa mais gostosa. Então, gente, resgate esses animais. Retire eles. Né? Eles precisam muito do nosso carinho e a gente também precisa do carinho deles também. Que coisa mais linda. É lindo demais, gente. Eu amo muito. Se eu pudesse, eu pegaria todos eles, mas enfim, essa aqui foi a contemplada, né? Eu vou amar, vou cuidar, vou fazer o que eu puder, né, meu amor? Olha, gente, ela tá coberta de carrapato. Vai me dar bastante pro trabalho. Todo mundo olhando e ninguém pega o bichinho. Toda. Olha, vai ser um desafio, entanto. Essa menina está abandonada. Toda cheia de carrapato. Oh, meu Deus do céu! Ela tá com frio. Por isso que eu botei aquela no sol, que ela tá com frio. Ela tremia. Você tem que ver o olhar dela pra mim. Gente, cortou meu coração. Cortou meu coração. Quem quiser, quem puder do Rio de Janeiro, quiser doar remédio pra mim, qualquer coisa pra ela, eu preciso muito. Até castração também. Quem quiser poder me ajudar. Olha só a situação dela: carrapato puro. Eu preciso de ajuda, gente. Eu tenho, cachorro que eu peguei. Gato, mais outro gato que apareceu, mas eu preciso da ajuda de vocês. Sozinha eu não consigo, gente. Sinceramente, preciso da ajuda de vocês. Colabora aí, gente. Me ajuda aí a manter esse cachorrinho aqui bem, tá? Tá cheio de carrapato. Eu preciso,
todo o suporte do mundo, gente. Quem puder me ajudar, tá? Remédio, vacina, sei lá, uma caminha, tá? Pode ser usada, tá? Não tem problema, tá bom? Me ajude aí, gente. Se quiser doar pra gente, a gente vai receber com muito carinho, tá? Pode mandar pra gente. Ai, que coisa linda, gente. Olha que ser lindo. Abandonado. A própria sorte, gente. No relento. Além disso, toda sua. I just want you back. I'm running to your side. Flying my white flag. My white flag. Olha, gente. Minha lindinha. O nome dela vai ser Jennifer. Ela tá dormindo, toda cobertinha, tem papelãozinho aqui embaixo, pra ela ter o conforto dela. Tem uma mantinha aqui, olha, tá? Tem outro pano, tem outro, tem essa canga velha que eu botei pra ela. E é isso, vou dar muito amor e carinho, o que eu puder dar pra ela eu vou dar. Mas o amor e carinho não vai faltar nunca, né? O que fizeram com ela foi uma coisa, um absurdo, né? Vocês podem ver que deixaram ela mecer, sabe? Ela tá com a pata ruim, ela cheia de carrapato, pulga, mas eu vou cuidar dela bem. O que eu puder fazer, eu vou fazer, tá? Olha, minha mão toda roxa. toda. Mas foi preciso, cuidei bastante, tô cansada, cheia de dor na coluna, mas amanhã eu volto a cuidar dela de novo e vou mostrar nos outros vídeos pra vocês como é que ela tá, qual o estado dela. Vou ver se eu consigo parcerias aí pra poder cuidar dela, que eu preciso de veterinário, preciso de outras coisinhas aí. Quem puder ajudar também, eu agradeço. Beijo, meus amores, beijo de luz.